coração, aqui viemos te louvar. Nossa vida em alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor. Da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo hei de voltar. Viva! Aqui viemos te louvar, nossa vida em alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor, da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo hei de voltar. Coração, aqui viemos te louvar, nossa vida em alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor, da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo hei de voltar. Bem bonito! Viva! Coração, aqui viemos te louvar, nossa vida em alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor, da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo hei de voltar. Viva! Viva, viva o Divino Pai Eterno. Nesta segunda-feira estamos juntos mais uma vez, é o mês de janeiro, com muita alegria, com muita gente bonita, Rodolfo. Olá, Padre. Viva. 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 Viva o Divino Pai Eterno. Ah, muita gente, hein. Viva. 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 Hoje é segunda-feira, 22 de janeiro, juntos ao vivo, entrando em sua casa, entrando em seu lar nesta noite maravilhosa, nesta noite mais que abençoada, meu amigo, minha querida amiga, juntos, juntinhos, mais uma vez, juntos com você, este programa aqui é uma bênção. Boa noite, meu pai, de segunda a sexta-feira, toda noite aqui na TV Pai Eterno, logo após a Santa Missa, não é mesmo? Bênção do céu, bênção do Divino Pai Eterno para você, meu amigo. Bênção do Divino Pai Eterno para você, minha amiga. E hoje tem muita gente aqui, hein? Hoje tem muita gente para a gente cantar, louvar. É uma segunda-feira recheada. É uma segunda-feira de graças, de bênçãos. É uma segunda-feira de muito testemunho. Daqui a pouquinho, hein? Testemunho de graça alcançada, bênção do Divino Pai Eterno, pedido de oração, oração, intercessão.
oração, tudo isso você vê aqui no Boa Noite, meu Pai, eu, o Rodolfo, e o Rodolfo começou hoje animado, hein? O padre atrasou 2 minutinhos ali, o Rodolfo disparou ao vivo aqui. Ah, coisa boa, hein, Rodolfo? Rapaz, coisa você boa. Não chega a parar, não. Você perdeu 5 fios de cabelo a mais, Rodolfo, desse que você ia. Coisa boa, coisa boa. Isso é maravilha. Equipe do Pai Eterno, equipe da TV Pai Eterno, trabalhando juntos, hein? Juntos, juntinhos, sempre com você. E a partir de agora, você liga no telefone dos filhos e filhas do Divino Pai Eterno. Você liga no telefone que está aqui embaixo, para você entrar em contato, fazer o seu cadastro e tornar-se membro dessa família de amor. Ligue agora, 62-3506-9800. 62-3506-9800. É o telefone dos filhos e filhas do Divino Pai Eterno. É o telefone onde você vai ligar, fazer o seu cadastro, ajudar, colaborar com um pouco, lógico. Cada um pode com um pouco aqui, um pouco ali, construindo a nova casa do Pai. Ô diretor, mostra para o Brasil, para as meninas aqui, como é que está ficando a nova casa do Pai. Olha lá, lindo e maravilhosa, está grande e grandona. Do lado de lá já está beleza, maravilhosa, grandona. E do lado de cá vai ficar também, hein? Até o final do ano estará do mesmo jeito que o lado de lá. Olha ali, lado B, lado A, lado A, lado B, lado B, lado A. Está ficando grande, grande, lindo, maravilhoso. Isso tudo somente com a nossa ajuda, hein? Isso tudo somente com a nossa colaboração. Isso tudo somente com o nosso amor ao Divino Pai Eterno. Porque é o que a gente está construindo, Rodolfo. Não é um prédio, é um santuário. É um templo, né, padre? É um templo, viu, Rodolfo? De adoração, de amor, de entrega. Não é um prédio de cimento qualquer, é um local de adoração. Você vai aí, entrar aí, adorar ao Divino Pai Eterno, adorar a Jesus, adorar ao Espírito Santo. É um centro, é um templo, né, de adoração, de bênção para o mundo inteiro, irradiando graça para o mundo inteiro. Então ajude, ajude, faça a sua parte. 62-3506-9800, com a sua colaboração, 20 de um, 30 de outro, 40, 50 de outro, a gente vai construir. Mas se só um ajudar o outro, aí não dá conta, porque é grande, é maravilhoso, mas é para todos os filhos do Pai Eterno. Ligue agora, 62-3506-9800, tem gente para atender agora, o call center está lá para atender agora. Ligue, faça a sua parte, torne-se membro dessa família de amor. Com certeza o Pai Eterno te abençoa, retribui e derrama muita bênção. Boa noite, Rodolfo. E aí, padre João Bosco. Que é segunda-feira, está entendendo? Segundona animado, segundona abençoada. Daqui a pouquinho vou falar com vocês, não vou embora não. Segundona mais que abençoada, com muita graça, com muito amor do Divino Pai Eterno. Você passou bem o final de semana? Rapaz, toda a vida, né, bicho? Mesmo? Final de semana, sossegado, com os meninos. Teve lá com o seu pai, não? Lá no meu pai. Por falar nisso, participei de uma festa lá, é uma festa tradicional que tem lá em Hidrolândia, de São Sebastião e São Benedito. São Sebastião. Padre, mas unânime, todo mundo assiste o programa, viu? Mesmo, Rodolfo? De verdade, então, pessoal de Hidrolândia. Então vamos mandar um abraço pro pessoal lá de Hidrolândia, aqui em Goiás. Isso. A terra do Rodolfo, onde o papai dele mora, bênção do Divino Pai Eterno, a todo o povo da cidade de Hidrolândia e todo o Brasil que assiste, né, Rodolfo? É isso aí, padre, muito bom. Joia, bom demais. E aí, pessoal, tudo bem? Boa noite para você que está em casa. A partir de agora está aí nos deixando entrar no conforto do seu lar, tá? E ó, tá afim de participar do programa lindão que é Boa Noite, meu pai? O que você vai fazer, viu? Pega seu smartphone agora, viu? Acessa as nossas redes sociais, já tá aparecendo aí na sua tela. E aí, você vai lá e vai mandar mensagem pra gente, viu? Manda o seu boa noite, a sua intenção, tá? Pra gente poder rezar daqui do santuário por você, pela sua família, pelos seus familiares, tá bom? Então não perde tempo não, já acessa agora o perfil da TV Pai Eterno no Instagram, no Facebook, no X e também no TikTok, para a gente poder interagir. Se você não segue a gente ainda em nenhuma dessas redes sociais, corre lá agora e segue a gente, tá bom? É isso aí. E outra coisa, antes que eu me esqueça, padre, tem que tirar aquela fotinha marota, aquela fotinha linda aí assistindo o programa. Tá com a sua família, tá sozinho, não tem importância não. Tira uma selfie, posta no seu Instagram e marca a gente. Hashtag Boa Noite Meu Pai, viu? E também arroba TV Pai Eterno, para você poder aparecer na TV. E aqui, ó. Do ladinho aqui, ó, nesse mural lindão, aqui onde vem todas as fotos que vocês publicam, beleza? E olha lá, o padre Bosco já tá, é só falar em tirar selfie. Esse padre é muito blogueirinho. Ó, Rodolfo. Ô, padre, deixa eu perguntar uma coisa pro senhor então antes, assim, ó. Eu acho que deixa eu te perguntar rapidinho.
Só te cortando. Quando o senhor posta uma foto, dá o quê? Mais ou menos assim, 100 mil, 104 mil curtidas, por aí. Se for ao seu lado, dá até mais que isso. Ah, meu, é? Com certeza. Ah, eu te peguei, coisa boa. Rodolfo, cara. Aqui, ó. Opa, você a vai... primeira vez ah, você primeira vai tirar foto aqui do meu nós lado. Nós dois aqui, aí, Rodolfo. Ó. Ah, muito bacana. Bem. Depois pega os meninos aqui, a TV, ó, pertinho da TV. O Ed ficou com ciúme, tira padre. Tira a foto. Não, ficou não. Ficou, é saiu boa. Até querendo sair aqui de perto da câmera aqui, ó. Aí, aí manda pra gente. Aí, primeiramente você posta, depois marca a gente lá no hashtag Boa Noite, meu pai. Isso. E a gente vai pegar sua foto e vai publicar aqui. Isso aí, publicar aqui nesse muralzão bonito. Coisa boa. E eu vou falar com a garotinha que tá aqui, Rodolfo. Vem cá, por favor, menina. Vem cá falar com o padre. Vem cá, pega lá o microfone, vem cá a senhora também. Vem cá essa menininha. Vem cá, nenê. Coisa boa. Deixa eu falar com essa garota aqui primeiro. O que, que ela é sua? Segura aqui o microfone. Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo. Tudo joia? Qual é o seu nome? Esther. Esther? Que nome bonito, Esther. Onde, qual a cidade, o nome da cidade que você mora? Fortaleza. Fortaleza? Lá em Fortaleza, no Ceará? Que coisa boa, Esther. O Brasil está te vendo lá. Em Fortaleza, seus amiguinhos estão todos te vendo na televisão lá. Eu só sei que a minha tia está me vendo. Sua tia, como é que chama sua tia? Lia. Lia? Ô, tia Lia! A tia Lia não lê mais nada, Rodolfo. Ela lia, agora não lê mais nada. Parou a tia de ler. Parou de ler. A tia Lia parou de ler. Agora só lia. A tia Lia está vendo a Esther aqui na TV. Esther, você gosta de estar na igreja rezando? Sim. Graças a Deus, né, Esther? Está estudando? Tô. Agora esse hoje... dia estava de férias? Sim, só que hoje começava as aulas. Só que eu queria ir para as aulas, só que não deu. Porque eu tive que viajar. Teve que viajar. Mas na hora que chegar, já vai para aula, né, Esther? Sim. Se Deus quiser, né, Esther? Você sabe rezar o Santo Anjo do Senhor? Vamos rezar junto com o padre assim, ó. Santo Anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre rege, me guarde, me governa, me ilumina. Padre. Amém. Amém. Ô, padre. Hã? Ô, padre, eu me lembro muito que a... Se a Lia estiver assistindo, eu queria falar para ela que quando eu chegar, queria dar um... Que a vovó comprou um presente para ela. Ah, é? Para tia Esther? Não, para tia Lia, padre. Para Lia. Lia? Para tia Lia. A Esther é você. Ô, tia Lia, atenção, a vovó da Esther comprou um presente para você, hein? Pode preparar aí que vai ter presente. Pode preparar o biscoito para receber que vai ter presente. Deixa eu falar com a vovó agora. Passa o microfone para a vovó. Boa noite, filha. Boa noite. Qual o seu nome, hein? Fátima. Tudo bem, Fátima? Tudo bem. Fala mais pertinho, por favor. Lá de Fortaleza? Fortaleza. Muito bem-vinda. Chegamos agora viu? À tarde. Chegou agora à tarde? É a primeira vez que está aqui? Não, 15ª. 15ª vez. Que coisa boa, Fátima. Coisa boa. Vira para frente para a câmera pegar você, Fátima. Fátima, mais aqui pertinho. O que, que você quer pedir ao Pai Eterno, Fátima? Saúde para uma neta que eu tenho que está doente e meu esposo também está lá de cama. Saúde para a neta, é, neta e que está enferma e para o seu esposo. É. E para todo o povo que reza conosco nesse estado maravilhoso, lindo do Ceará. Oh, meu Ceará, coisa boa, estado maravilhoso. A cidade de Fortaleza e todas as demais cidades do grande Ceará. Bênção do Pai Eterno, bênção de Deus. Vamos rezar uma Ave Maria juntos? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém, amém. Que Deus abençoe a senhora, abençoe a família toda, abençoe a Esther, sabedoria para ela, a tia Lia que está lá em casa e todo o povo do Ceará. Amém? Amém, obrigada. Vai com Deus, entrega o microfone naquela menina. Que coisa boa, muito obrigado. Vai lá, Esther, vai lá. Tia Lia, é o seguinte, tia Lia, atenção, tia Lia. Tia Lia, atenção. Ó, a Esther não sabe o Santo Anjo do Senhor ainda não. Chegando aí, só vai ensinar para ela de cor. De cor o Santo Anjo, viu, tia Lia? Dever de casa, hein, tia Lia? Coisa boa, coisa boa. E eu falo com mais uma irmã que está aqui, por favor. Bença, padre. Deus abençoe, tudo bem? Tudo bem. Qual o seu nome? Darzeni. Darzeni é de onde? Sou de Portelândia, Goiás. Goiás. Sim, divisa quase. Que coisa boa, Darzeni, que coisa boa você vindo aqui no programa. Já tinha visto o programa alguma vez? Sim.
Coisa Sim, boa. Eu participo das orações todos os dias, das novenas do Divino Pai Eterno. Não é a primeira vez que você está aqui, não, então? Não, eu vim aqui. Bem quando direto. Eu comecei a vir, eu vim de carro de boi. Ah, então já eu sou essa. Eu sou da, da família do Pai Eterno, muito sou assim. Ai, graças a Deus. Deus, recebi muitas bênçãos do Divino Pai Eterno. Quer lembrar alguma? Quer falar? Agradecer? Quero agradecer pela minha família e por mim mesmo, que eu passei muito mal, o Divino Pai Eterno me curou. E quero agradecer também pela uma graça recebida que eu recebi esses dias, pela minha bisneta, que ficou muito mal, ficou 3 meses de internada aqui no materno infantil. Então, eu fiz uma atenção para o Divino Pai Eterno, que se ela melhorasse, né? Todas as vezes que eu viesse em Goiânia, eu vim aqui agradecer, Amém. Vinha na igreja, assistir às missas, os terços. Então, hoje ela está estável, está em uso de remédio, mas graças a Deus, Divino Pai Eterno tirou ela do UTI. Amém. Então, eu só quero agradecer, Divino Pai Eterno, e agradecer também a cidade que eu moro, a minha família que acolheu muito, a cidade ficou em oração Amém. Pela minha neta, né, bisneta, aliás, Maria Cecília. Então, eu quero pedir uma benção para o Divino Pai Eterno, que abençoe a minha cidade Amém. De Portelândia. Amém. E abençoe todos os padres do mundo inteiro, né? Amém. Que está precisando de, obrigado, de muita oração. Amém, Dazeli. E Portelândia, todo mundo aí, exterior de Goiás. E a Maria Cecília que... A Maria Cecília, né? Maria Cecília. Maria Cecília que está recebendo essa graça do Pai Eterno. Muito obrigado, Pai, pela vida desta criança, pela saúde desta criança, pela vida nova que essa criança recebe. Vamos rezar Nossa Senhora, uma Ave Maria, vamos agradecendo sim. a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus abençoe, em nome Amém. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Obrigado pela sua presença, viu, filha? Deus te abençoe. Eu que agradeço. Reza, continua rezando pelos padres, viu? Sim, continua sim. rezando. Sou muito pois católica. É. Amém. Entrega o microfone àquele rapazinho ali. E é isso aí, e aí, gente. Já vamos rezando com as bênçãos do céu, né, Rodolfo? Pois é, povão animado. Segunda-feira, hein, padre? Segunda-feira, coisa tanta gente boa, aqui, né? Rapaz. Coisa boa. E eu vou falar com mais uma devota, viu, Rodolfo? Vem cá, por Opa. Favor. Vem cá. Por favor, Oi, boa noite, padre. Filha, tudo bem? Tudo. Qual é o seu nome? Ana Paixão. Ana Paixão de onde? Fortaleza, Ceará. Muito bem-vinda, Ana. É. Ah, Fortaleza tem gente aqui, hein? Ó, oh, muita gente, não é só Estherzinha, não. É não, Coisa é porque boa. Viemos numa caravana. Uma caravana. A gente foi para Aparecida, aí estamos aqui, aí vamos para Bom Jesus da Lapa, na Bahia. Coisa boa. Pois eu, então. Eu vou dar uma lembrança aqui para meus irmãos redentoristas. Tem gente aí redentorista de Aparecida do Norte, província de São Paulo, que agora não é província de São Paulo somente, é província de Aparecida, São Paulo, Rio, Minas, Bahia, província maravilhosa. Atenção aí, ó, as meninas passarem Aparecida, estão aqui em Trindade, Goiás, e depois vão lá para o Santuário de Bom Jesus da Lapa, que também faz parte da província de Aparecida, lá na Bahia, em Bom Jesus. Ó, o povo segue a gente redentorista, hein, meus irmãos? Não tem jeito não, meus irmãos confrades, missionários redentoristas, bênção do Pai Eterno para o pessoal bom de Aparecida do Norte, de Bom Jesus da Lapa, e nós aqui em Goiás estamos juntos, hein? Junto com vocês, junto com o Brasil inteiro. Ô filha, Maria Paixão, o que você quer pedir para o Pai Eterno? Olha, eu quero pedir pela saúde da dona Toinha, que está em casa, e assim, todas as noites ela ali assiste, né? A gente assiste as missas, gosta muito, né? E Amém. Eu falei assim, olha, se a gente for... E for na semana, eu vou assistir a missa, vou lá na Boa Noite Meu Pai, Amém. Conhecer o padre, conhecer o Rodolfo, né? Que a gente gosta muito de vocês, né? Nossa, e a dona Antônia não perde. Então, assim, eu quero pedir pela saúde dela, pela saúde dos que ficaram em casa, pela minha família, amigos, parentes, todos nós, e que tenhamos um bom retorno com a nossa caravana de volta. Amém, Viu? Amém, tá Maria, bom? Que coisa pois boa. Boa noite, pois é um prazer eterno, muito grande que o Pai estar aqui. Eterno te ouça as suas intenções. Amém. E derrame toda a bênção que você precisa, viu? Amém, toda padre. Bênção para você, para sua família, para a Toinha. Dona Toinha, nós estamos rezando pela senhora, viu? Desenho, estamos rezando viu? Aqui, colocando o nome da senhora nas mãos do Divino Pai Eterno, na certeza da cura, Ela da é bênção. Muito devota. Amém. Tá
Amém. Amém, dona Toinha. Tá rezando. Bom. Maria Paixão esqueceu a senhora, não, Ana hein? Ana Paixão. Ana Paixão esqueceu a senhora, não. Viu? Eu moro com elas há quase 20 anos. Que coisa boa. É, eu moro com eles. Que coisa boa. Pois tá bom, padre. E essa menina aí agora? Ela também é da caravana. Vem cá, por favor. Boa noite. Vem cá, Ana Paixão, fica do lado aqui, menina, não some, não. Deixa eu falar com ela aqui. Eu assisto todo dia a missa Amém. Daqui. E veio conhecer vocês, o Rodolfo. Amém. Eu esqueci o nome da senhora, não ouvi direito. Hein? Seu nome? Alzerina. Aí, e conheço muitos padres aqui. Amém, Alzerina. Graças a Deus. E eu desejo muita saúde para vocês todos. Muito obrigado. Muita saúde. Muito obrigado, Alzerina. Muito obrigado. E para a família toda, né, Alzerina? Para a nossa família. Saúde para você. Muito bem. Bênção. Saúde para meus filhos. Seus filhos. Já tem neto já, não? Tem netos, não? Tem neto também. Filhos, netos. Filho, os amigos lá perto de casa. Isso. A comunidade de igreja que só participa lá. Participa a igreja São Luís de Gonzaga. São Luís Gonzaga. É porta com porta com a minha casa. Ô, paróquia São Luís Gonzaga, igreja São Luís Gonzaga, pertinho da casa dela, hein? É só atravessar a rua. É coisa boa. Vamos rezar juntos uma Ave Maria? Vamos juntos? Ave Maria, cheia de graça. Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Pai Eterno, abençoe vocês. É no Pai, o Filho e o Espírito Santo. Muito obrigado, viu, Ana? Um abraço pro Amém. Kaique. Vou mandar. Fique com Deus, amém. Viu, Padre Kaique? Estou mandando um abraço pro senhor aí, ó. Coisa boa. O Padre Kaique está assistindo, mas está longe, vai com Deus. Está passeando. Coisa boa, Deus abençoe. Amém. Seu compadre está onde mesmo, hein? Hã? Onde está seu compadre, hein? Rapaz, está longe, viu? Tá longe, tá? Está aqui na América do Sul, mas está longe. Ele mostrou uma fotinha de um lugar lá que tem umas neves. Umas neves lá em cima da montanha. Onde pode cair que está lá assim, ao fundo, tem uma montanha com neve em cima. Eu falei para ele que quando era criança lá no Guapó, minha cidade natal... Também fazia eu isso. Eu lembro de um ano ter nevado lá. Nevou. Deve ter sido o mesmo ano que nevou em Hidrolândia. Nevou, eu lembro um ano que nevou lá no Ribeirão dos Pereira, lá, nevou, congelou o rio. Foi, Nevou lá andava até de patins no rio, não andava? Nevou lá também? Lá em Hidrolândia? Nevou, aí o rio, assim, o córrego lá congelou, a gente andava de patins no córrego. Jabuticaba assim, virou biloca lá, então. Foi, a gente brincava. Foi lá na Nova Fátima. Nevou na cidade dele, Jabuticaba virou biloca. Vamos intervalo, graças a Deus, voltamos já. Bênção do Pai Eterno. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita teu Espírito, então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá este lugar. Cristo exaltar e sua glória encherá este lugar. Vem louvar, vem louvar, vem louvar, vem louvar. Glória a Deus. Deus, Rodolfo, olha como é que o pessoal está assistindo o programa. Aqui, ó. Nós falamos que nevou na cidade de Guapó, aqui em Goiás.
quando eu era criança, eu lembro desse negócio, você falou que era no mesmo ano da sua cidade. Aí Leoneide falou assim, pá, não mente não, é pecado para mentir. Aí a dona Helena falou assim, fala para o Rodolfo, não fica mentindo não, padre. Aí mandou uma mensagenzinha assim, ó, marca psicólogo amanhã, sem falta. eu vou falar uma coisa para o senhor. E o padre, calma aí, o padre Rogério, que está lá em Guapó, falou assim, eu morei em Guapó, nunca vi neve, muito calor. O padre Rogério, antes de eu chegar lá, o senhor não morava lá ainda não. Morreu muita galinha naquela época. Pois é, os patinhos andavam tudo assim no rio, assim, ó, patinando assim, não conseguia nadar, não era? Não era assim? Ó, o estado mais quente do mundo. Não, mas nevou, não nevou um ano. Mas caía neve lá, não sei, que estranho. Né? A gente fazia aqueles bonequinhos assim, não era, padre? Coisa da altura boa. Do coqueiro aqui, ó, não era? Vou falar com o povo de Curitiba, no Paraná, aqui, que é melhor. Olha, vamos lá, padre. Porque, alguém acreditar nisso. Boa noite, filha. Boa noite. Tudo bem? Tudo melhor agora. Qual o seu nome? Ângela. Tudo bem, Ângela? Tudo ótimo, padre. Você não é de Curitiba? Não. Você é de onde? Foz do Iguaçu, Paraná. Foz do Iguaçu. Está no Paraná também, mas não é a capital. É, eu vim com a excursão de Curitiba. O que você veio junto com o pessoal de Curitiba? Porque eu queria muito... Passou o ônibus lá, você pulou vir... Não, eu queria muito vir aqui. A Cida já é minha amiga há um tempo. E ela me convidou, esse convite maravilhoso que ela fez para eu vir. Coisa só tenho boa. Que agradecer. É a primeira vez, então, que está aqui? Primeira vez. Muito bem-vindo, viu, Ângela? Mas a primeira de muitas. De muitas. Porque eu já fui muitas vezes em Foz do Iguaçu, uai. Né, uai? Eu já fui umas quatro vezes lá em Foz do Iguaçu. Ai. Eu não fui lá no Paraguai, não. Eu fui em Foz do Iguaçu. Paraguai, eu só Paraguai. Fui. É muito Paraguai bom. Já estava lá, eu fui, né, Rodolfo? É, só atravessar a ponte. Comprei um perfume lá, rapaz, veio um tijolo no lugar, mas não tem nada, não. Ei, toca para lá, toca o bonde para lá. Mas, enfim, eu já fui lá em Foz do Iguaçu. Não. Você já foi lá? Não. Lindo. As cataratas do Iguaçu, maravilhoso. Ô, Ângela, você quer pedir o quê para o Pai Eterno? Então, eu quero pedir saúde para minha família, para mim, né, também, para meus filhos, meus irmãos. E a minha madrinha, que está bem doente, sabe? E, então, eu quero pedir para o Pai Eterno que ajude numa forcinha lá, né, interceda junto a Deus Pai, para que ela fique boa logo. Isso. Uma amiga minha de Foz do Iguaçu também, que fez uma cirurgia de retirada de um câncer esses tempos também. E... O que eu quero mais é isso mesmo, saúde, porque o resto eu tenho só a agradecer, porque graças a Deus a gente tem tudo, sabe? Deus abençoe. E quero, amém, e quero mandar um abraço para minha irmã Ema, lá de São Mateus do Sul, do sítio, que está nos assistindo, e mandou uma foto minha a hora que eu fui receber a Eucaristia. Como é que é o nome dela? Ema, ela é ministra da Eucaristia. Coisa boa. Ema Promanha. Lá em Foz também? Não, em São Mateus do Sul. São Mateus do Sul. É. Um abraço à senhora, dona Ema, lá em São Mateus do Sul, irmã da Ângela, que está aqui conosco hoje. É, para o meu cunhado Luiz, que também está assistindo, meus sobrinhos e toda a minha família. Né, que... Deus te abençoe. Deixa eu falar com sua amiga que veio junto aí. Passa o microfone para ela. Boa noite, filha. Boa noite, tudo padre. Bem? Tudo bem? Qual o seu nome? Maria Aparecida. Tudo bem, mas todo me conhece por Cida. Tudo bem, Cida? Graças a Deus. Lá tudo de Curitiba. Bem. Curitiba, Paraná. Curitiba, Paraná. Eu gosto sempre de lembrar um radialista que a gente tinha aqui em Goiás, que hoje já está no céu, chamado Adolfo Campos. Quando falava a cidade de Curitiba, ele explicava, o time é Coritiba, a cidade é Curitiba. Não esqueça, então lá da cidade de Curitiba, capital do Paraná, você não torce para o Curitiba não? Não. Não tem time de futebol. Não tem time, não. Tem torcida. Meu não. Time são esses daqui, ó. O time é o povo bom de Deus. É o povo de Deus. É. Esse pessoal aqui maravilhoso, que com eles, que eles me trazem muita alegria, porque com eles, eu sozinha posso vir aqui, mas não é a mesma coisa. 24 horas de viagem fizemos para chegar até aqui. 24 horas. É, muito tá? Bem. E graças a Deus estão todos aqui, uns com tornozelo inchado da você viagem. Você que organiza a viagem? Eu que organizo. É o segundo ano consecutivo que eu trago 46 vidas para cá. Muito bom, muita responsabilidade. Obrigado. Muito carinho, muito obrigado. Amor ao Divino Pai Eterno. Eu digo que os caravaneiros têm uma importância ímpar aqui nessa devoção, em Aparecida, em Bom Jesus, onde for, porque são eles que animam o povo. Então você também pode fazer esse trabalho, animar o povo da sua cidade, né? Procure, vai lá, interrogue, não é fácil, procure a experiência de outros, né? Fique sabendo como fazer, mas ajude as famílias, a Vila Trindade, a Aparecida do Norte, né? Ao Bom Jesus da Lapa, a tantos lugares,
de devoção, porque esse trabalho é um trabalho missionário lindo, maravilhoso, que não tem nada a ver com financeiro. O financeiro aí é para as despesas que ela tem no dia a dia, mas é um trabalho de devoção, né? Muita gente às vezes não tem situação para trazer, ela corre atrás de outro, ajuda aqui, parcela ali, ajuda aqui, né? No final o que ela ganha não conta nada disso, é o trabalho de amor e dedicação que é feito. É verdade. Não é mesmo? Verdade. Não é mesmo? E muito carinho. Mentindo. Não, claro muito que não. Carinho, muito amor. Muito carinho, porque isso daí é que me faz assim, uma felicidade enorme. É gratidão a Deus, primeiramente, ao Divino Pai Eterno e a eles. Tá? Amém. Porque muitos não têm. Os filhos trabalham, às vezes os maridos trabalham, né? Não pode estar vindo aqui para trazer. E a gente tem idade avançada, tem que ter um carinho. Certeza, né? Com certeza. Uns têm uma doença, uma enfermidade, tem que ter outro carinho. Às vezes, se não vem sem o guia. O motorista, às vezes, não tem aquela responsabilidade. O guia está puxando a orelha daqui, do motorista, da parada, da organização. É um trabalho lindo e maravilhoso, viu, filha? Graças a Deus. 20 anos já como 20 de anos. Maria, de Romaria para Aparecida, Curitiba Aparecida. E agora, para o Divino Pai Eterno. Amém. Amém. Não tira da rota, não. Amém. Não, se Deus amém, quiser. Amém. Vamos rezar junto ao Ave Maria? Vamos, vamos. Ave Maria. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eu queria falar com um irmão. Alguém vai falar comigo? Vamos falar aqui comigo. Deixa eu pegar o microfone, deixa eu falar com essa amiga aqui. Segura aqui, o padre só é feio, mas não pega não. Amém. Boa noite, filho. Fala pertinho. Boa noite. Qual o seu nome? Alice. Tudo bem, Alice? Tudo bem. Lá de Curitiba? Sim. É a primeira vez que você está aqui, Alice? Primeira vez. Seja bem-vinda, viu? Amém. Divino Pai Eterno te abençoe sempre. A família está lá em Curitiba? Sim. Quem é que ficou lá em Curitiba? Ficou meus dois filhos, meu genro e minha neta. Deus abençoe a toda a família que ficou lá na cidade de Curitiba. Bênção do Pai Eterno para todo o povo curitibano, para todo o povo paranaense. Coisa boa, coisa do céu. E o ano só está começando, né, filha? Você quer pedir o quê para o Pai Eterno? Pai Eterno, eu queria pedir isso para o senhor. O que você queria? Eu quero saúde para minha família. Saúde. E para todos, para a minha romaria aí. Amém. Para todos que vieram com você, para você mesma também, né? É. Porque às vezes a gente pede saúde para os outros e esquece da gente. Esquece da gente. Ah, não pode esquecer. Saúde para você, para a família toda, para todos que vieram na caravana e para todo o povo bom da sua família, né? Para todo o povo bom lá de Curitiba. Reza junto ao Ave Maria? Rezamos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Que o Divino Pai Eterno continue te abençoando, santificando sempre em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deixa eu falar com alguma irmã. Vem cá, senhora, vem cá, menina, a moça lá, vem cá. Venha, filha, você. Vem cá falar com o padre. É, vem cá, por favor. Não tem vergonha, não, segura aqui. Boa noite, filha. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Qual o seu nome? Letícia. Tudo bem, Letícia? Tudo bem. Letícia significa alegria, está sorridente por isso. Ó. Palavra Letícia, alegria. Bênção do Pai Eterno. Letícia é de Curitiba? Sim. Deus te abençoe. É a primeira vez que está aqui, Letícia? Primeira vez. Seja bem-vinda, obrigado. Viu, Letícia? Jesus te abençoe. Você quer lembrar quem é que ficou em casa, que você não está aqui hoje? Minha mãe Lúcia, meu pai Marcilon, meu irmão, minha cunhada, todo mundo, minha família. Amém, ficaram amém. Ficaram lá em Curitiba. Por que você veio nessa caravana paternidade? Eles não vieram e você veio. É a primeira vez, você tinha vontade de ver aqui? O que é que é? É, a Cida, eu conheci a Cida, aí eu fiquei sabendo que ia ter, eu vim. Só que minha família não pôde vir, mas não eu vim. Vir, você veio. Sim. Conheceu o Divino Pai Eterno. Sim. Já tinha visto falar lá de sua casa. Sim. E aí eu falei, eu vou lá visitar. Uhum. Né? Vou lá visitar o santuário do Divino Pai Eterno, conhecer a Trindade de Goiás. Então, já que você está aqui, né, Letícia? Já está aqui, né? Então aproveita, porque quando a gente vai na casa do Pai Eterno, tem que aproveitar. Sim. Aproveitar e pedir. O que você quer pedir? Aí não tem vergonha, não. Pode pedir. Pai Eterno, eu estou precisando disso. Bênção, graça. O que você quer pedir ao Pai Eterno? Saúde para a família e sabedoria. Esse ano na faculdade, agora, terceiro ano já da faculdade de enfermagem. Que coisa boa. Ano que vem eu já termino.
É isso, um bom retorno para a gente que veio na excursão e todo mundo que está viajando, né? Amém, Pai Eterno. Bênção para a enfermeira Letícia, bênção para essa moça que está se formando numa profissão tão linda. Eu aproveito agora, Letícia, você falou, agora eu aproveito o gancho e peço bênção do Pai Eterno para todos os profissionais da saúde, todos os médicos, todos os enfermeiros e enfermeiras, médicos, médicas, enfermeiros e enfermeiras, maqueiros, pessoal da limpeza nos hospitais, administradores de hospitais, todo o povo. A Letícia está se formando para enfermagem, mas todo o povo da saúde, que não é um trabalho fácil, não é um trabalho fácil. Às vezes a gente fica lá do lado de cá criticando, ah, não deu certo, não atendeu, o fulano está ganhando muito dinheiro, ah, o especialista, o fulano. Olha, antes da gente falar qualquer coisa, veja como é que é o trabalho do seu irmão, um trabalho árduo, difícil, dedicado, de muita responsabilidade, porque trata de vidas, e muitas vezes vidas entregas assim, ó, sem saber se vai voltar. Aí, dedicação e amor a todos da enfermagem, a todos os profissionais de saúde, Pai Eterno, abençoe a todos do Brasil e do mundo inteiro. Vamos rezar junto ao Ave Maria, filha? Vamos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que você seja a Letícia do hospital, da saúde, de onde você for. Quando a gente vê, fala assim, ó, a enfermeira Alegria chegou, a bênção de Deus na nossa vida, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vai com Deus, filhinha. Deus te abençoe, e eu vou falar com meu amigão está aqui com o celular na mão, então eu vou falar com ele. Fala, meu jovem, como é que está o povo do outro lado da internet aí? Pois é, meu jovem, vamos lá. Seguinte, olha só, muita gente mandando mensagem para nós aqui nas nossas redes sociais. Gente, obrigado, viu? Obrigado demais pela sua mensagem, continua sempre mandando e interagindo conosco, tá bom? E outra coisa, daqui a gente reza por você, viu? Vamos lá, olha só, padre, o Antônio Soares Costa, de Nerópolis, aqui em Goiás, falou assim, ó, eu rezo pela minha saúde, também a saúde da minha esposa, Aparecida Souza Costa. A Maria do Carmo da Silva, de Lusiânia, aqui em Goiás também, ela falou assim, peço orações por mim e também por toda a minha família. O Antônio Teixeira, lá de Pissarra, lá no Pará, ele falou assim, peço um abraço, aliás, manda um abraço, mande um abraço para mim, Antônio Teixeira, aqui da Fazenda Alto Bonito, de Pissarra, aqui no Pará, que está assistindo com o sobrinho, o Ney, e também o Newton. A Maria José Pires Scatelli, lá de São Paulo, capital, ela falou assim, peço orações pela minha saúde, também pelas dores no meu joelho. O Otávio Fernandes de Freitas, lá de Teresina, no Piauí, ele falou assim, ó, peço um grande abraço para o padre João Bosco e também mando um grande abraço para o Rodolfo e para toda a equipe da TV Pai Eterno. Também a Maria do Amparo Nascimento, de Teresina, ela está mandando um abraço para o senhor, padre, para mim e também para todos da equipe. A Regina Vieira dos Santos, de Frei Gaspar, em Minas Gerais, ela falou assim, manda um abraço ao padre João Bosco, sempre acompanha o programa é muito lindão. A última aqui, a Gersonita Gonçalves Silva, de Ituiutaba, em Minas Gerais, ela pede orações por ela e também pelo seu esposo, José Natal, e também pelo André de Araújo e por toda a sua família. E a Regina Célia, esposa do Amin Braga, estão lá assistindo a gente. Ô, meu amigão Amin Braga, coisa boa, Regina. Deus abençoe a família toda, viu? E eu vou ler uma cartinha que chegou aqui, Rodolfo, para a gente. Aqui, ó, para o padre João Bosco, boa noite, meu pai, Rodolfo. Ela veio de longe, essa cartinha aqui, Rodolfo, veio de longe para a gente rezar. Lá do bairro do Senhor do Bonfim. Ah, daqui a pouquinho eu leio o nome da cidade aqui. Quem mandou foi a Edviges, Edviges Elizabeth, dona Edviges. Tem até a fotinha dela aqui, eu vou mostrar aqui a fotinha aqui, ó. Aí eu vou ler a cartinha da dona Edviges, que está sempre atenta aqui ao nosso programa. Ela diz assim, ó, boa noite, meu pai, eu acompanho o programa toda noite, mas como não tenho jeito de ir até aí, sou uma viúva, tenho 78 anos e não tenho ajuda de ninguém, mas na paróquia ainda trabalho com a pastoral da saúde. Ah, que lindo, hein? Que lindo. Apesar da idade, 78 anos, ainda trabalha na pastoral da saúde.
amo este trabalho. Quando faço com um doentinho sorrir, é como se eu estivesse vendo Jesus. Fui ministra da Eucaristia durante quase 7 anos. Para mim foi um presente de Deus. Eu cuidava de todo o trabalho da sacristia e era muito bom. Eu já fui operada 13 vezes e estou preparando para fazer uma cirurgia no olho. Peço ao Senhor para me dar uma bênção, para mim ficar mais animada. Gostaria de receber uma imagem do Divino Pai Eterno. Eu pago meu boleto mensal todo mês, peço bênção para meus filhos, netos e meus bisnetinhos. Um abraço ao Senhor, ao Rodolfo, e um grande ano, um respeitoso ano novo, na paz de Deus e da mãezinha do Perpétuo Socorro. Meu nome é Edvirges Elizabeth. Dona Edvirges, a nossa irmã Claudete, que cuida de tudo, ó, já até anotou aqui que a imagem da senhora vai chegar aí, viu? Com muito carinho, com muito amor, a senhora que nos acompanha, que reza conosco, Edvirges Elizabeth. Muito obrigado pela cartinha, lá de Bela Vista de Minas, Minas Gerais. Bênção do Pai Eterno, bênção de Deus para a senhora e para todo o povo que nos acompanha, hein? Coisa boa, Edvirges, cartinha linda. Eu vou guardar aqui na nossa taça de cartinhas, de mensagens, para hoje ainda rezarmos pela senhora, pela cura das suas vistas. E eu vou falar com alguém que está na linha comigo agora, alguém que está do outro lado. Eu vou nessa aqui nessa câmara, é a Maria do Carmo. Boa noite, Maria. Boa noite, padre. Tudo bem, minha irmã? Tudo bem, melhor agora. Que coisa boa. O senhor está em Lusiânia? Lusiânia, Goiás. Um abraço a todo o povo da cidade de Lusiânia. Quem conhece Lusiânia sabe que é coladinha ali em Brasília, é uma cidade do interior goiano, mas ligadinha ali no nosso Distrito Federal, uma cidade linda, maravilhosa, maravilhosa. Bênção do Pai Eterno a todo o povo de Lusiânia, a toda a diocese de Lusiânia, do Valdemar e a todo o clero de Lusiânia. Bênção do céu. Amém, padre. Maria, você já veio em Trindade, filha? Oi? Você já esteve aqui em Trindade? Não, eu pretendo ir. É meu sonho. Estamos esperando. Vem esse ano. Sim. Vem esse ano. Você quer pedir o que para o Pai Eterno, Maria? Eu pedi para o Pai Eterno abençoar eu, minha família, e que, pra, que meu filho consiga um cantinho para ele, né? Que ele está morando de aluguel, para ter a casinha dele. Para abençoar também a minha filha Aldenilda, o Aldinei. E eu também, né? E lógico. Todos nós, vocês também aí. Lógico. Aos seus filhos, a você, a toda a sua casa, a toda a sua família. Viu, Maria do Carmo Veiga, Neiva? A toda a família, toda a bênção do Pai Eterno para você, viu? Que é devota do Divino Pai Eterno. Vamos rezar juntos uma Ave Maria? Vamos. Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai Eterno te abençoe você, toda a sua família. Você participa de alguma paróquia perto aí de sua casa, alguma igreja? Sim, Nossa Senhora de Fátima, Medalha Milagrosa. Amém. A todo o povo da paróquia Nossa Senhora de Fátima, lá da Medalha Milagrosa, a todo o povo da Diocese de Lusiânia, ao nosso bispo, amigo Dom Valdemar, ao clero, a todo o povo aí da diocese linda de Lusiânia, dessa cidade maravilhosa. A você, Maria do Carmo, minha família, em nome do Pai, amém, do Filho, padre, amém, do Espírito padre. Santo. Meu sonho é um dia chegar e dar um abraço em vocês aí, padre. Amém. Eu e o Rodolfo estamos assim, ó. Eu e o Rodolfo estamos assim, de braço aberto, esperando, ó. De braço aberto, ó. Nossa, eu amo vocês aí, eu amo o Rodolfo também. Muito obrigada, Maria. Bem, fica com Deus, um grande abraço, vai com Deus, filha. Bênção do Pai Eterno. Com Deus também, desde
da época antes da pandemia, que eu já sou aí, ó, associada aí, na época do Padre Robson também. Que maravilha, que maravilha. Obrigado, filha. E antes de ir para o intervalo, a gente vai ouvir o Rodolfo cantar para a gente, cantar com a gente. Ah, mais uma vez, é lindo ouvir essa voz do Rodolfo e a gente cantar. Canta também, você que está em casa, junto. Me chamastes para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te e não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto. Perseguido a que eu não for, sinceramente um cristão não sou. A tua glória quero conhecer, viver experiência de sobreviver. Viver pra mim é Cristo, morrer pra mim é ganho. Quando se é cristão, não se para de lutar. Triunfarei sobre o mal, conquistarei troféu. Não há outra questão. Quando se é cristão, não se para de lutar até chegar ao céu. Linda canção, Rodolfo, linda canção. Que bênção do Pai Eterno, que lindo. E é isso aí, não se cansa de lutar jamais. Quem é cristão, quem é de Deus. E a gente vai para o nosso momento de oração, mas antes disso, eu quero deixar um grande abraço à família da Ariela, essa criança pequena aqui, ó. Essa menininha que esteve aqui na sacristia, Rodolfo, esse final de semana na missa, e disse que não perde um programa. Boa noite, meu pai. Ô, Ariela, bênção do Pai Eterno para você. Eu e o Rodolfo mandamos um abraço para você, Ariela. Bênção de Deus. E também a Dirce, Rodolfo. A Dirce é de Itajubá, Minas Gerais. Ela esteve aqui no final de semana, trouxe uma lata de doce de Viçosa para mim, outra para você, Rodolfo, e outra para o padre Marco Aurélio. A sua vou entregar mais tarde. Do padre Marco Aurélio, se eu não encontrar, eu sou obrigado a abrir, porque, tá difícil aí. Coisa boa, brincadeira, padre, brincadeira, vai chegar aí. Obrigado mais uma vez, Dirce, da cidade de Itajubá. Bênção do Divino Pai Eterno, bênção de Deus. E agora, nesse momento de oração, eu coloco a vida de todos que rezam conosco, de modo especial, nossa amiga Aísa. Aísa, que está lá na cidade de Itaberaí, pede oração, que está muito enferma, acamada. Bênção para você, filha, para todo o povo que reza conosco. Diante do Divino Pai Eterno, coloque a sua vida, as suas alegrias, as suas dificuldades e todos aqueles que rezam conosco. Cantemos. Thank you.
posso dizer, habitas aqui. Porque escravo eu fui, e hoje eu sou mais livre aos teus pés. Sentido na vida, minha alma encontrou. Tua mão poderosa veio e me levantou. E agora eu posso declarar. Hoje graça cada dia mais, sou mais forte e vou mais longe quando aqui estás. Com palavras de amor te adoro, Senhor. Hoje livre sou, meu tesouro, nem dor podem nos separar e jamais irão romper o que o amor selou. Hoje livre sou. A tua graça e a tua bênção, divino Pai eterno, derramado no coração e na vida de todos, Pai, de todos os devotos, de todos os filhos e filhas, de todos que acorrem, de todos que clamam, de todos que pedem, Pai. Ah, Pai eterno, tantos filhos e filhas, tantos filhos e filhas, milhares e milhares, milhões, Pai, nesta noite abençoada, nesta noite santa, clama a Tua misericórdia, Pai, clama o Teu amor, clama a Tua bondade, Pai. Livrai de todos os males, de todos os medos, de todas as enfermidades, ó meu divino Pai eterno. Meu tesouro, minha herança, meu supremo bem, nem tribulações, nem dor podem nos separar, e jamais irão romper livre sou. Dignai, Pai eterno, abençoar a água que vossos filhos e filhas vos apresentam. Abençoai, Senhor, esta água, faça dela uma água santa, uma água benta, uma água abençoada, Senhor. Esta vasilha que colocam diante da TV com água, que todos que dela tomarem ou por ela forem aspergidos, tenham a saúde do corpo e da alma, a bênção, a proteção, o livramento de todos os males, enfermidades, e sejam sempre renovados pela água que simboliza a água do santo batismo, água que lava e purifica, que nos livra de todo o mal. Meu divino Pai eterno, bênção a esta água, seja a água abençoada a lavar e purificar a todos. E a você, meu amigo, minha amiga, que rezou e reza conosco nessa noite linda de segunda-feira, receba a bênção do divino Pai eterno, nosso Deus de amor e misericórdia, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Boa noite, meu Pai. Tenho sede da Tua graça cada dia mais, sou mais forte e vou mais longe quando aqui estás. Com palavras de amor te adoro, Senhor. Hoje livre sou, meu tesouro, minha herança, meu supremo bem, nem tribulações, nem dor. E
jamais irão